Esse aí, Munhoz, a chuva do lado do Munhoz e a convergência aqui. A convergência, Munhoz, a chuva aí. Vamos curtindo. A base, 2.700 metros de altura. O sole, lá, caso de precisa fugir da estrada. É isso aí. Curtindo a vida. Oggi abbiamo puntato di boazzo, la galera foi per Braganza e voltò. Per Braganza, per la sera d'Arras. Io incontrei con lei, stavo baixo bagaceiro. Depois io arrivo qui per fare questo passeio in linea retta. Isso aí. Agora aqui a linha de novo. Ecco lì la convergenza, olha come si vede bene, olha la convergenza, tutto il suo splendore. Planejado.